TV PSG Web hoje presente na Copa do Mundo, aqui na Varge Paulista, estreia do PSG. Não deixa não! O outro lado sozinho, mano. Ainda bem que ele não viu. Valeu, valeu. Valeu, valeu. Calma, calma. Calma, Andrei. Tá sozinho. Aperta. Vitão, levanta a cabeça pra tocar a bola. Levanta a cabeça. Ei, chega. Bela. Pra mim descer depois, Leonardo. Tira, Léo! Cobra tu! É isso aí, pessoal. TV PSG Web hoje presente aqui na Copa do Mundo. Estados Unidos versus Japão.